Oi, pessoal. Estou aqui preparando a pele do seu Sebastião para fazer uma revitalização facial baseada na medicina tradicional chinesa. Ou seja, eu vou revitalizar pontos que precisam ser estimulados e sedar marcas que precisam ser disfarçadas, atenuadas. Então, se trabalha todos os músculos da face e através dessa drenagem, depois eu vou fazer com aparelho para uma limpeza profunda e finalizar com a máscara e a massagem, a drenagem. Coloquei a máscara de argila verde, que ela faz a tonificação, firma mais a pele e complementa a limpeza, porque ela trabalha profundamente também com nutrientes, nutrindo a pele. É uma das melhores para esse tipo de pele. Pode observar que à medida que vai secando a máscara, ela vai firmando a pele, por isso essa diferença de coloração, é isso. Depois que retirar, então nós vamos ver o trabalho de revitalização realmente. Lembrando que essa máscara pode ser aplicada uma vez por semana, a princípio, para começar um trabalho de revitalização facial, e depois pode ser feita uma manutenção uma vez por mês. A pele vai ficar rejuvenescida e bem firme e vai atenuar bastante as marcas de expressão. Eu passei o aparelho com ozônio, que faz o fechamento dos poros e a troca de íons. Então faz uma revitalização a nível celular e é muito importante. Oi, pessoal, eu sou a Ana Dornelles. E acabo de fazer um procedimento na pele do seu Sebastião. Agora eu vou perguntar para ele como ele se sentiu. E os nossos contatos estão passando aqui na tela e aguardo vocês. Até a próxima oportunidade. Obrigada. Como é que o senhor se sentiu? Ah, eu adorei, porque eu sou teu cliente. Ai, que bom. Muito obrigado, adorei. Eu que agradeço. Obrigado.